Salve clã, beleza? Então, tô aqui hoje pra trazer mais um vídeo. O vídeo de hoje aqui é sobre esse fone de ouvido aqui, que é o KZ-EDX. É um fone de ouvido aí da marca KZ, que vem fazendo bastante sucesso nos últimos tempos. É um fone de ouvido aí bem barato. Comprei por R$ 45 mais ou menos em dezembro do ano passado. Ele demorou mais ou menos um mês para chegar, sabe? E eu tô aqui pra falar um pouco dele. Depois desses 6 meses aí, o que que me chamou a atenção? Vim dar minha análise aí com relação ao meu uso, que foi principalmente jogos. Eu acabei trocando o meu headset, que é o Razer Kraken em 2012, pelo KZ-EDX na hora de jogar CS aí. E acho que assim, fez bastante diferença. E eu vim falar aqui o porquê que eu fiz essa troca, quais fatores que me agradaram no KZ-EDX e tudo mais, né? Mas antes, queria agradecer aí profundamente pelos 641 inscritos. Eu sei que é só um número, mas só de pensar que isso tudo são pessoas diferentes aqui acompanhando o canal, me agrada bastante. Queria agradecer do fundo do coração mesmo todo mundo aí que vem acompanhando o canal, dando like, se inscrevendo, comentando, participando aí. Muito obrigado mesmo. Isso aqui é de vocês, então. Só queria deixar esse agradecimento rápido aí e espero que ninguém pule. Mas enfim, bora aí pro vídeo, né? Primeiramente, galera, pra quem não sabe, um in-ear. Ai, peraí. Um in-ear é um fone de ouvido que a gente chama popularmente de fone de ouvido celular, mas ele é um fone de ouvido que tem essa. Como é que fala? Essa membrana, essa borrachinha, silicone aqui, que faz a função de tapar o seu canal auditivo e te isolar dos ruídos externos. Esse que é um in-ear, e o mercado de in-ears aí vem fazendo bastante sucesso. A própria KZ tem vários outros fones de ouvido famosos, que é os SN, os S10. Então a galera já procurava essa marca por esses fones, e esse KZ-EDX é pelo preço que ele custou, R$ 45, ele tem um desempenho assim incrível mesmo. Entrega muita coisa pelo preço. E eu vim falar aqui o porquê, quais foram os fatores que me auxiliaram aí na troca do fone de ouvido, né? O primeiro fator, galera, foi o conforto. Eu usava esse aqui, né, que é o Kraken Pro 2012. E como vocês sabem, ele é um over-ear semi-aberto, tá vendo? E para quem tem headset sabe que no meu caso aqui é um over-ear, né, que ele cobre toda a minha orelha. E cobrindo toda a minha orelha, ele tem até um driver maior por causa disso, mas também tem esse clamp, que é essa força que ele exerce assim no meu ouvido. Então essa força, de começo não é tão forte, mas com o passar do tempo vai me incomodando. Passou ali das 2 horas, 3 horas, já começa a ter um pouco de desconforto, sem falar que se você mora em um lugar muito quente, essa parte soa também, então incomoda bastante. Esse foi um fator assim que o KZ-EDX, pelo fato dele ser um in-ear, ele proporcionou um conforto melhor, principalmente aí para quem usa óculos. Eu sou usuário de óculos, mas o KZ-EDX, como não tem esse clamp, não incomoda. Nesse quesito, né, não dá nenhuma dor de cabeça, não dá nenhum tipo de incômodo. O incômodo que ele dá é depois de algumas horas, essa borrachinha começa a suar também no canal auditivo, mas você ajeita ali rapidinho, já para o desconforto e nem chega aos pés do desconforto desse daqui, né? Segundo fator é a questão de praticidade, que na minha opinião é relativo, porque o headset, lógico, ele vai ser muito mais prático, porque ele tem um microfone direcional aqui na sua boca, né? E ele é isso aqui. No meu caso, o Kraken ainda dobra, então é bem prático. Só que acaba que o KZ-EDX tem duas versões: tem a versão com fone e tem a versão com fone e microfone. No meu caso aqui, ela vem com microfone. Por incrível que pareça, conectado aqui na minha placa de som, que é uma Orico SC2, que não é uma placa de som, tem vídeo dela aí no canal, vou deixar linkado, que não é uma placa de som dedicada, ela é só para melhorar um pouquinho em relação à minha onboard, que não é lá essas coisas,
Mas acaba que com a Orico o pessoal consegue me escutar bem no Discord, não reclama do áudio. Lógico, não é aquele áudio maravilhoso pra você gravar um vídeo. É, esse aqui ainda, por exemplo, se você for fazer uma live, o microfone dele é muito mais indicado. Mas é, no caso do KZDX, se você vai ser só um usuário normal, ele já cumpre, por ter o microfone, ele já cumpre o básico, né? Então, em questão de praticidade aí, relativo, os dois são bem práticos, mas acaba que esse aqui é menor, né? Então é mais fácil de levar aí para os lugares e tudo mais. Só que, como disse, eu uso fixo aqui no meu computador, então eu não uso ele muito fora, né? Eu tinha comprado um cabo Bluetooth para usar com ele, só que não me adaptei com o cabo, não é de boa qualidade, e também pelo fato de ser in-ear, igual eu expliquei, isola o ruído externo, e para andar na rua com isso eu não curto muito, porque eu não tenho muita noção do que está em volta de mim. Mas é um ponto aí que é de se falar, né? E o terceiro ponto aí, que é a qualidade de som, que por incrível que pareça, galera, a qualidade de som do KZ-DX é melhor do que a do meu Kraken. É lógico que são dois tipos diferentes de fones, né? No caso do Kraken aqui, é um headphone semi-aberto, é um headset semi-aberto, aqui sai o som. E é um over-ear ainda, mas em questão geral, comparando aí o meu uso, por exemplo, no CS, eu consigo escutar os passos melhor com o KZ-DX do que com o Kraken. O Kraken isola menos o som externo do que ele. Ele, com essa borrachinha, acaba sendo mais eficiente do que todas essas conchas externas aí. Mas não é uma coisa assim, o isolamento não me incomoda muito. Eu até prefiro o isolamento do Kraken, que não tampa muito, mas em questão aí de qualidade de áudio, eu vou deixar linkado o vídeo aí do Leonardo Mind, do Mind the Headphone, que ele explica bem esse âmbito. Mas eu achei que não ia ser possível escutar os passos, porque aqui só tem um driver, né, de poucos milímetros, 3 milímetros, não sei. Então eu achei que não ia ser possível escutar os passos. Por incrível que pareça, eu jogando CS com ele, escuto a qualidade de som, além de ser melhor, a especialidade ali eu consigo notar muito melhor do que a do meu Kraken, né? Mas eu tive um fenômeno meio estranho com o Kraken aqui, que foi após eu trocar as earpads dele, a qualidade de som mudou, sabe? Eu tinha as earpads originais, só que estavam rasgadas. E o Kraken tinha uma sonoridade mais limpa, mais aberta. E depois que eu troquei as earpads aqui, as ear cups, ficou um som mais fechado, principalmente porque agora o courino tá fechado, tá rasgado, né? Mas mudou aí. Não me agradou tanto, mas tipo assim, mudou mais do que eu achei que ia mudar. Mas mesmo assim, desde antes, o KZ-DX aqui era melhor. Assim, o que eu posso falar é que os graves do KZ-DX não são exagerados, igual é do Kraken. Do Kraken é bem pancadão mesmo, é um grave bem pesado. Jogando, sim, num volume até que, pra mim, muito alto, eu uso o volume aqui no Windows no 4% com a placa de som Orico, e no CS eu uso 0.6. E tipo assim, já tá alto o suficiente pra eu jogar, sabe? Eu consigo escutar os passos, tudo. Assim, fico impressionado, não tem nenhum chiado no fone, não tem nada assim que me incomode bastante. Lembrando que pra vocês aí, na caixinha, vem as borrachinhas pra você efetuar a troca, sabe? Que de acordo com o tamanho do seu canal auditivo. No caso, eu nem precisei trocar, a minha veio certinho mesmo. E acho que sim, no CS fez bastante diferença pra mim. Lógico, eu continuo ruim, mas em questão de qualidade de som, pelo fato da, por exemplo, a Alp, que é uma arma no jogo, tem um som bem grave, acaba ofuscando as outras frequências. Então, por exemplo, eu dou um tiro de Alp, não consigo escutar o passo, porque ela fica ecoando naquele grave forte.
Nesse daqui não, os graves já são bem equilibrados, são, acho que assim, pra mim, são, o grave tá bem no ponto, sabe? Certinho. É, os médios são muito bons e os agudos são um pouco afiado. O agudo dele é bem pra frente mesmo. Só que não me incomodou e eu sou uma pessoa bem sensível a agudo, eu não me incomodei, mas eu já vi relato de gente que é sensível a agudo, é, não, que não gostou, então no meu caso aqui, é, só em algumas músicas que você consegue ver tipo, o tanto que o agudo dele é, destaca, né? Mas não é tão, não é tanto assim, eu acredito que aqui ainda é bem reduzido se você for para um modelo mais caro da KZ, como os S10, S10 Pro, que eu acho que já recomendaram, é, você vai sentir um pouco mais dessa sonoridade, dessa agressividade aí nos agudos, né? Mas para mim, assim, o fone tá bem equilibrado, é, o grave foi, tipo, equilibrado que eu falo não de equalização, mas equilibrado, assim, para jogar CS, dá para escutar a voz dos seus amigos ali de boa, dá para escutar os passos, a arma, não é nada que incomoda demais, e ainda por cima é confortável, é barato, então se por exemplo você fizer alguma merda aqui, ainda é tranquilo. E por último aí eu vou falar da construção dele, né? A construção dele é uma construção de fone de ouvido. É, eu até me surpreendi com esse cabo, porque eu nunca tinha visto um cabo assim, mas eu vou passar uns vídeos aí pra vocês depois, pra mostrar como é que é. Mas é um cabo assim, é, eu acho que é trançado, né? Aí ele tem, parece que tem um fio lá dentro e é envolvido por um plástico. Assim, não é aquele cabo que você fala, nossa, que qualidade. Ele é bem leve, sabe? E como é que fala? Acaba não passando tanta sensação de durabilidade, mas uma vantagem aí é que você pode estar retirando o cabo, então se der algum problema você pode, ó, você retira o cabo e fica só o earbud, né? Então tem essa vantagem aí, se der algum problema você pode estar trocando o cabo. E além do preço também, né, que é R$45, que assim, muito barato, chegou, demorou para chegar, mas eu não fui taxado, então foi bem de boa. Acredito eu que vocês precisem ver o vídeo aí do Leonardo Mindhead, do Mind the Headphone, para vocês terem uma noção maior. Só que assim, e para jogar CS eu achei esse um fone muito bom e me surpreendeu, porque eu achei que o Kraken ia ganhar, porque ele foi feito para isso. Só que acaba que no meu caso, esse grave acentuado, muito acentuado do Kraken acaba atrapalhando. Esse daqui tem um grave bem no ponto certo. É, o médio dele é muito bonito, muito bom de escutar. O agudo, que é um pouco para frente, mas não chegou a me incomodar. Eu até gostei bastante, na maioria dos casos. Então eu acho que é isso aí. Acho que vale a pena comprar, eu acho que até pelo preço integral, eu vi gente comprando por 5, por 6 centavos. Eu comprei já tem 6 meses, então eu não peguei essa promoção. Mas eu planejo comprar outro para deixar aqui de reserva. E também recomendo aí vocês a dar uma olhada, né? No mais é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva aí no canal. Muito obrigado mesmo, novamente aos 641 inscritos. Foi mal a falta de vídeo aí, mas eu planejo trazer bem mais pra vocês. No mais, é isso aí. Um abraço. Falou.